Olá, quarto ano, tudo bem com vocês? Todo mundo se cuidando, lavando bem as mãos, passando bastante álcool em gel sempre que for necessário. Então, vamos continuar nos cuidando, porque logo, logo estaremos de volta, ok? Essa semana, na aula de ciências, nós vamos falar sobre coleta seletiva. A coleta seletiva é ligada ao Dia Mundial do Meio Ambiente, né? Porque a gente sabe que quando a gente está fazendo uma coleta seletiva, quando a gente está descartando o nosso lixo de maneira correta, a gente ajuda o meio ambiente. Então, os resíduos, que são os lixos que nós jogamos fora, ele só é reciclado se a gente separar ele bem direitinho. Se o resíduo for reciclável e ele for misturado com outros lixos, como os lixo orgânico, que são os restos de comida, as cascas de frutas, cascas de legumes, se nós separarmos todo o material que serve para ser reciclado junto com esse material orgânico, não vai adiantar nada, vai tudo por água abaixo. Quer dizer, tudo acaba indo para o aterro sanitário, vai levar ó, anos e anos para se decompor. Por isso que existe um coletor para cada tipo de material. Tem os coletores não recicláveis e as outras demais cores. Nós temos aqui, ó, a Tia Mari vai mostrar para vocês, ó. Tá vendo aqui? Quem já ouviu falar dessas lixeiras coloridas? Nós temos aqui a cinza, que é para os materiais não recicláveis. Ou seja, todo aquele material orgânico que não serve para reciclagem, a gente coloca na lixeira cinza ou aqui nessa marrom, que é de lixo orgânico, certo? Aí nós temos aqui, ó, a preta para descarte de madeira, a laranja para descarte de pilhas e baterias, né, que são aquela dos celulares que nós não usamos mais, aquela pilha que você que não serve mais para o seu controle remoto. Então a gente tem o descarte correto. Temos a amarela para o metal, a verdinha para o vidro, a azul para o papel e a vermelha para o plástico. Então, quando nós descartamos o nosso lixo corretamente, nós estamos ajudando o meio ambiente. O que não é reciclado vai para o aterro sanitário e outros vão para as cooperativas. Então, todo material que é reciclado vão para algumas cooperativas, né? Passam os catadores, eles separam tudo que pode ser aproveitado, que não pode ser aproveitado. Então, eles separam e tudo passa por um processo. E vão, depois vai para algumas indústrias de materiais recicláveis e tudo é prensado, separado e através do caminhão eles levam para algumas empresas o material, né, que foi separado, prensado, para que possa ser transformado em alguma coisa novamente. Então, nós temos que cuidar muito do nosso meio ambiente. Nós temos que procurar separar o lixo orgânico do lixo que serve para ser reciclado, né? Porque isso faz muita diferença no meio ambiente, no meio em que nós vivemos. Então não esqueçam, se vocês puderem fazer essa separação desse lixo, vai ser bem bacana. Claro que nós em casa, nós não temos essas lixeiras todas coloridas, mas nós podemos fazer esse descarte separando pelo menos o lixo orgânico, que são os restos das comidas, dos materiais que podem ser reciclados. E todo aquele material orgânico que não serve para ser reciclado, ele é levado para o aterro sanitário. E lá ele é acondicionado de uma forma que não prejudique o nosso meio ambiente. Viu como é que é fácil a gente ajudar o nosso meio ambiente? Então vamos lá. Tentem fazer isso em casa, porque é bem bacana, ok? E não esqueçam de caprichar nas atividades de vocês. Caprichar na letra, né? Com bastante atenção. E nós também estaremos lá no grupo para tirar todas as dúvidas de vocês, ok? Beijinho!